meus amigos. Os freios podem estar precisando de um pequeno ajuste. Mais fácil nas curvas. Eu vou levantar a cortina do tempo. É o seu destino. Não olhe nos meus olhos. Seu destino. Agora, se eleve além da besta. Onde está isso? Vai! Esquerda. Vai! Sim! Cair! Sozinho! Os olhos do amor. Ruim sobre isso. Ei! Acenda uma luz aqui embaixo. Lá! Isso não foi tão ruim. Amigos, eu comemoro sua chegada. Se você beber muito da sua proteína, teremos o maior prazer em ajudá-los como alunos.